Noites. Versão brasileira Audiocorp. Aí, Rashid, acredita em tapetes voadores, é? É, tapetes voadores. Ah, eu não acredito nesse tipo de história. Quem te contou isso? A Sandrina contou. Não tá querendo dizer que ela mentiu, tá, Rashid? Tá dizendo que ela mentiu? Não, claro que não. Eu só lhe contei umas lendas do meu país, o Iraque, onde às vezes... Às vezes o quê? É, onde umas lendas dizem que tapetes voam. Mas só em certas condições. Então tapetes voam? É isso que está nos dizendo? É isso? Acha a gente com cara de bobo? Acabou de dizer que tapetes não voam. Ah, eles voam nas histórias. Pelo menos é o que eu acho. A campainha tocou, é melhor ir pra aula. Ah, você vai pra aula sim, mentiroso. No seu meio de transporte preferido. É, transporte preferido. Ah, esse bobo do tapete voador é hilário. É, ele é hilário. O que aconteceu? Parece irritado. É o Geoffrey. Ele nunca para de incomodar todo mundo na escola. Hoje à tarde, eles bateram no pequeno Rashid. Coitadinho, tudo por causa de uma história boba de um tapete voador. Hein? Achei que só vampiros e fantasmas voassem. Tapetes também voam? Claro, dê só uma olhada ali. Não, é um avião ou um parapente. Da onde será que vai? Quem quer apostar que é um tapete voador? Vamos, tapete! Vamos, voa! Michael, fique calmo. Esse tapete não é seu. Tapete mágico, suba comigo e me leve pra voar! Não vai funcionar mesmo. Não diga que não funciona. Nós vimos ele voar. Vamos perguntar ao motorista como funciona. Ficou maluco? A lua cheia está te afetando, é? Não vamos entrar aí. Ele é maluco. Gente, acho que não devíamos andar por aqui. Eu falei que não era uma boa ideia, vampirinho. Honorável pajá, eles estavam nos espionando no corredor. Ora, ora, por aqui não gostamos de espiões. Atire-os para as cascavéis. Na verdade, não estávamos espionando, só seguindo o tapete. Pare, grande pajá. Eles estão dizendo a verdade. Eu os conheço, são meus amigos. Rashid! Rashid, sabe que é proibido trazer estranhos para cá. Da próxima vez que isso acontecer, eu atiro para as cobras. Então você é o pequeno Rashid. Foi em você que o Geoffrey bateu, é? E aquele outro idiota, o Patrick. De qualquer forma, tapetes voadores existem. Era você quem a gente estava seguindo. É, mas eu não tenho permissão para falar sobre isso. É um tesouro que pertence à minha família. Oh, não se preocupe. Tem um monte de coisas das quais não podemos falar. São mesmo fantasmas? Isso é uma coisa da qual não podemos falar. Digamos então que nunca viram meu tapete e eu nunca os conheci. Querem um chá de menta, crianças? Por favor, senhora. Ela se chama Shaya, é minha mãe. Shaya? Nós a chamamos assim porque ela sempre serve grandes copos de chá de menta. Obrigado. Ao Montec. A sua mãe é linda. E quem é ele? É o patrão dela, Shariar, o pajá. Ele é bom, mas se fica zangado pode ser muito, muito mal. Muito? É, muito, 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 muito. Bom. É melhor não ficarmos muito tempo, né? Meus amigos,
Chegou o momento que todos estavam esperando, a hora das histórias. Quem quer começar? Todas as noites temos de contar histórias para ele dormir, mas se ele não gosta das histórias, é aí que fica muito, muito, muito... Muito, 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 muito! Muito, muito! Malabar, cadê você? Estou aqui, honorável Pachá. Você começa, Malabar. Sim. Era uma vez 40 ladrões. Você já me contou essa 10 mil vezes. Conte outra. Era uma vez um gênio que dormia em uma lâmpada mágica. Pare! Eu estou ficando cansado. Se continuar, corto a sua língua. Ismael, agora é a sua vez. Ah, bom, honorável Pachá. Era uma vez um bom Pachá que tinha um exército muito poderoso. Um dia, um rei resolveu declarar guerra contra ele. Guerra? Por quê? Ah, não. Quis dizer que o bom Pachá decidiu invadir. Os dados do Pachá é que decidiram... decidiram que... É horrível! Totalmente inútil! Inútil! Cansei disso! Chaya, é sua vez. Por favor, conte uma história boa. Eu sei uma. É a história de um gigante chamado Joffrey. Ele aterrorizava toda a região, roubando comida dos pobres e espancando as crianças. Um dia, um filho de um fazendeiro que era pequeno, mas muito corajoso, resolveu lhe dar uma lição. Pegou um tapete voador que herdou de seus ancestrais e partiu para enfrentar o gigante Joffrey. A batalha durou dias, noites e mais dias. Mas no final, o filho do fazendeiro derrotou o gigante. Ah, chega! Suas histórias de batalhas, guerra e magia são chatas. São 100 mil e uma noites que as escuto. Nesta noite, vamos mudar o disco. Hoje, quero ouvir lindas histórias de amor. O que é amor? Amor? Amor. Amor. Ei, vocês, visitantes, quero que contem sobre seu último encontro romântico. Bom, na minha escola tem uma menina chamada Sandrina. Ah, é? E como ela é? Ela é muito bonita. Loira, grandes olhos verdes. Na semana passada, a gente, a gente deu as mãos. Nada. Acabou a história, foi só isso. Zero! 0 mil vezes isso não é história. Chega! Vocês vão aprender a não zombar de mim. Bom, é verdade. Nossas histórias são chatas. Mas as do Fantomar são boas, muito boas. Hein? Minhas? Minhas histórias? É claro, você sabe aquela sua história de amor. Vai, cara vermelho. Estou ouvindo. Bom, eu vou contar. Uma linda história de amor. Muito, muito bonita. É? Há alguns anos, eu conheci uma garota rara. Ela se chamava... Marguerite. É. Marguerite. Que nome lindo. Eu conheci uma Marguerite. Ou era Margarida? Sei lá. Ela tinha lindos olhos negros e uma boca enorme. E ela beijava muito bem. E tinha patinhas pequenas e delicadas. Patas? Quer dizer, pernas delicadas. Os braços dela eram... Peludos. Quê? Carnudos. Ela era belíssima, sabe? E se vestia com classe e refinamento. Ela latia. Quer dizer, ela sempre falava com notável sabedoria e inteligência. E onde a conheceu? Na época, eu trabalhava para o mágico. Trabalhava nos bastidores, enchendo as cartolas de pombos e cachecóis. Eu polia as varinhas mágicas. O mágico se apaixonou por Marguerite e eu também. Na verdade, todo o reino se apaixonou por aquela maravilhosa mulher. O mágico ofereceu um emprego para ela no espetáculo. Coitadinha. Ela aceitou. E todas as noites era cerrada ao meio pelo mágico. No final, ela começou a ficar coberta de cicatrizes. Uma noite, o mágico se esqueceu das palavras mágicas. E a coitada da Marguerite acabou cortada em duas durante horas. Por fim, o mágico a juntou de volta. Mas se confundiu e juntou ao contrário. A pobre Marguerite ficou horrível. Ela, literalmente, virou um monstro.
Monstrinho. Depressa. Temos que sair daqui enquanto ele dorme. Mas ainda não terminei de contar. Pode terminar em casa, com o Marguerite. Tchau, mãe. Cuidado para não se resfriar. O Geoffrey mora mesmo aqui? É, olhe. Dá até para ver ele brincando com o tapado do Patrick. Hã? Mas o que é isso? Geoffrey! Patrick! Sou um tapete mágico. Vou levá-los para dar uma volta. Puxa, mas que legal! Super legal. Por falar nisso, acreditam mesmo em tapetes voadores? Pois é, não deviam. Ah!